Então, os fatores que influenciam na anamnese: peso corporal, idade, né? Gênero, masculino e feminino. A gente tem que acertar as prioridades de exercício para fortalecer, porque as meninas têm maior tendência a ter um valgo dinâmico. Então, a gente precisou ter maior índice de força de glúteos, tensores de fáscia lata, posterior de coxa, certo? Então, principalmente isso. Nível desportivo, aí leva em consideração o que o professor comentou, tem que se levar tempo para gerar essa densidade, né? A menina que a Jaque conhece lá, ela é júnior, ela está começando a trilhar, tem um performance maravilhoso, mas está começando a trilhar. Ela vai ter ainda, a gente leva em consideração para o índice de força e maturação, cara, de 6 a 8 anos de prática esportiva específica. Então, para a gente, para ela ir crescendo e indo aos pouquinhos sem ter problema de lesão ou até aquele índice de frustração, né? Que nem pressão, lidar com pressão, igual a Biles, né? Teve essa influência. O esporte de alto rendimento, ele é cruel em termos psicológicos, né? E essa pressão de ganha, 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 medalha, medalha. Então, enfim, é bem diferente da vida normal. Individualidade biológica, às vezes as limitações e até a morfologia de cada um não se encaixa para aquele esporte, por mais que você queira, né? Tem até lá no Campeonato Paulista Brasileiro de Powerlifting, tem uns caras muito bons, né? Tem caras da minha categoria de 105 que o cara tem 1,90, velho. Né? Então, tipo, saiba que se você manter 1,90 com 105 quilos, você vai chegar até uma certa performance. Se você quiser passar dali, você vai ter que aumentar de categoria para gerar mais performance. E ainda assim gerar, porque a briga é maior, né? Aumentou o peso corporal, mais peso, né, para levantar. Então é mais complicada a briga, então. Então é isso que também tem em termos desse nível. E nível de profissionalismo, disciplina. Precisa ter disciplina, não tem jeito, né? A performance, eu vou dar para vocês uma enquete de índice de sono para índice de recuperação. É uma coisa que é aplicável, né? Todos os esportes hoje, não só de neve, quanto hoje de seleções aqui no Brasil e até internacional, aplicam isso para os questionários para os nossos atletas, porque o índice de recuperação é muito importante para se gerar performance, né? A gente tem um fator neural de contração que a gente não consegue sair fora disso. Aqui em termos de morfologia, tá? Então, porque, né? Por isso que acúmulos de gordura em mulheres, por isso que é considerado aqui, né? Por causa do órgão reprodutor, manterem aquecimento. Aqui, braços para nutrir mamas. Por isso que tem certos esportes que precisam ter um índice baixo de percentual de gordura para ter maior qualidade muscular para gerar melhor performance. Então, por isso que, por exemplo, as ginastas. E a gente sabe que vai influenciar diretamente para o ciclo menstrual, né? Abaixo de 12% de massa magra, já o ciclo menstrual não vai ser certinho mês a mês. Tende a não ser, né? Pode ser influenciado nesse sentido. Ou às vezes até situações que cortam isso, né? Eu tive uma menina que era da ginástica olímpica, lá também ela fazia só salto sobre o cavalo. Ela tinha 6% de gordura, né? Ela não menstruava mais, certo? Então influencia bastante. Ou ia de uma vez ou outra a cada 4 meses, 5 meses. Então tem várias situações nesse sentido, tá? Mas é para gerar performance, né? Performance não é saúde, né? Fique bem claro. O esporte, sim, beleza, é saudável você praticar, tranquilo. Agora, alta performance, esporte de alto rendimento, nunca, e não vai ser saúde nunca, certo? Tudo bem? É lindo, maravilhoso de assistir, mas não é saúde, tá? Processo gradual, né? Aspectos pedagógicos, individualidade mecânica do praticante. Então, tem algumas particularidades, eu vou falar um pouco do agachamento logo em seguida. Cuidado com o excesso de informação, né? Assim como língua, quando você está aprendendo uma língua, eu gosto muito de citar esse exemplo. Eu estou pegando um atleta em formação, um atleta júnior, ou um aluno novo, enfim. Cuidado com o excesso de informação. O seu corpo, ele consegue captar de 1 a 2 informações novas por dia. Ou seja, quando você está praticando uma língua nova, é de 1 a 2 palavras novas por dia. Seu corpo esquece, seu corpo não vai assimilar mais do que 5 informações, esquece, não vai. É duas,
Aí, o que é mais levado em consideração? Pô, postura, segurança, né? Então, joelhos para fora e tenta aumentar um pouquinho, assim, subir mais a noção do seu peitoral na hora de agachar. Foco disso é hoje. Eu sei que tem mais erros acontecendo, mas dia a dia é formiguinha, para até você formar e ter um agachamento perfeito ali, bonitinho, sossegado. Certo? Tudo bem? Respeita as lesões. Então, se o cara tem a lesão de joelho, o cara tem uma dor no coluna, o cara tem alguma coisinha do tipo, levar em consideração a isso. Respeita os atletas mais experientes. Tem atletas que já experimentaram de tudo, né? Exercício, pô, esse exercício não vai dar porque eu sinto tal coisa. Aí ele pode estar falando, né, algo que a gente sabe na nossa nomenclatura que é plausível ou coisa que não é plausível. Certo? Mas mesmo assim, respeita. Porque se o cara não se sente bem, né, fazendo aquele movimento, provavelmente o cara não vai fazer com aquele foco que você está esperando. Então é capaz de aumentar os riscos. Certo? Atenção e acompanhamento aos feedbacks. Então, ter acompanhamento, métricas, é muito importante. Quando a gente lida com performance, eu preciso ter métricas. Tá? Seja ela um PSE, um PSR. Como que você está sentindo hoje? Pô, acordei bem, acordei mal. Briguei com a mulher, não briguei. Meu filho ficou chorando a noite inteira. Tem vários outros fatores que a gente precisa levar em consideração, que é a carga interna de treinamento, né? Carga externa a gente consegue modular tudo. Agora, a carga interna muitas vezes é meio solto, né? Meio no escuro, tá? Agachamento, vamos lá. Por que que eu falo de aqui, ó, respeito, né, cuidado com a individualidade mecânica do praticante. Muitas vezes isso está relacionado à métrica do fêmur. Então, quando o cara tem o fêmur muito grande, a tendência é o cara ter um quadril dominante no agacho. Certo? Porque o cara vai levar em consideração aqui jogar bastante quadril para trás e o cara não tem tanta mobilidade em si aqui. Seja ela barra alta ou barra baixa. Qual que é a maior tendência do cara fazer quadril dominante? Na barra baixa. Ok? Low bar, né? Que é aquela movimentação com a barra mais baixa na porção medial da escápula. Mas aqui, ó, pode ver. O Sebastian Rabb aqui, ele é um puta de um treinador australiano. Tem um centro de treinamento de força bastante considerável no mundo. E ele tá fazendo barra alta em ambos. Certo? Só que a mecânica tá diferente. Concorda? Então, tem muitas vezes a particularidade do atleta. Tem algumas situações que a gente consegue partir disso para isso. Com um trabalho árduo de quadril, mobilidade, flexibilidade, pausas. Um trabalho bastante específico técnico para chegar perto disso. Mas não vai ser, muitas vezes, não vai ser o melhor dos mundos. E aí, por exemplo, se você quiser, pô, não, mas o certo, Cezão, é agachar sim. Então eu vou bater na tecla assim. Só que aí chegou aqui, o cara perdeu performance. E agora? E aí, ou seja, você perdeu tempo fazendo isso, as correções, e o cara perde performance e você tem que voltar para essa. Aí ferrou, né? Concorda comigo? Toda troca técnica adaptativa é de 6 meses a 1 ano. Então você perdeu 6 meses a 1 ano, depois você vai ter que voltar mais 6 meses a 1 ano. Então, você perdeu 2 anos praticamente quase do atleta, da vida esportiva do atleta. Então, é aquilo lá que a gente acaba selecionando. Quem acompanha o Usain Bolt, ele tem um vago dinâmico absurdo. Você teria peito para corrigir o vago dinâmico do Usain Bolt? Não é verdade? Exato. O time que está ganhando, filho, não mexe, né? Então, tem essas situações. Se o cara corrigisse o valgo dinâmico do Bolt, será que ele batia o 9,58? Então, esse que é o porém. Pode ter, com base no valgo dinâmico, ele corre riscos de ter índice de lesão? Sim. Só que não tem muito o que fazer nesse sentido, né? A vida atlética desses caras é curta, pelo contrário dos de força. Muito o que acontece na escola russa, escola soviética. Muitos competidores de levantamento de peso olímpico, de arranco arremesso, se aposentam no arranco arremesso e vão para o powerlifting. Porque ele não precisa ter altos índices de velocidade, de potência, porque deu 31, 32 anos, seu índice de potência tende a cair.
termos de velocidade. Mas por ele de força, ele continua em crescente. Que interessante, né? E aí por isso que os caras saem do Olímpico e vão pro powerlifting para continuar a vida, competir, né?